Fala, tropinha. Eita, sagaz aqui no começo do vídeo. Só aqui pra falar pra vocês que primeiramente eu perdi esse X1 por ser o X1 mais roubado da minha vida, tropinha. Morri pro gás 2 vezes por ficar sendo trancado, tropinha. Mas eu vou postar porque eu não sou chorão, tá ligado? Perdi. Vou admitir, ele jogou muito, tropinha. Jogou bem. Mas eu achei injustamente me trancar 2 vezes no gás. Então, não jogou justo. Pode até ter ganhado de 7 a 6, mas ele fez 4 abates, tropa. Deu 2.000 e pouquinho, dano, eu dei 3.000 e pouco. Então, tipo, me considero campeão por isso, tá, tropinha? Mas o resto fica com o vídeo aí, tropinha. Eita, curte os highlights aí que vai ter highlightzinho insano, tropinha. Tô com o HUD novo, tropinha. Mas meu HUDzinho tá, ó, gostosinho. Eita, fica com o vídeo aí, tropinha. Valeu. Eita. Yeah. Safado. Hotel Miami, tô com a bitch na minha zona. Eu tô de uso, então não engano. Tem progresso, então me chama, eu tô demais. Intenção vai te comer, eu tô demais. Intenção vai te comer, novinha. Hotel Miami, eu tô com a bitch na minha zona. Eu tô de uso, então não engano. Tem progresso, então me chama, eu tô demais. Minha intenção vai te comer, eu tô demais. Intenção vai te comer. Reservando esse motel, tem 3 pisos de drama 7. Reservando essa minha bitch, foda-se, fazer homenagem. Que eu comprei Royal Salu, que era pra cê isolar. Eu comprei Royal Salu, que era pra cê me dar. Não precisa calcular, o pai paga. E joga essa sua bunda na minha cara. Eu sei, girei o Alex. Eu sei que ela quer sexy. Night club, eu tô de full, ela dançando beat club. Meus menor botando sub. Todos aqueles não discute. Jogando mais whisky nela, isso eu não discuto. Ela toma mais banho de whisky do que whisky puro. Blusa da Lacoste, ela me viu, mas não sou droga. Ela quer fumar mais 5 quilos da minha droga. Eu não preocupei porque mais 5 quilos tem. Ainda bem que eu nem falei do nome de ninguém. Hotel Miami, tô com a bitch na minha zona. Eu tô de uso, então não engano. E tem progresso, então me chama, eu tô demais. Intenção vai te comer, eu tô demais. Intenção vai te comer, novinha. Hotel Miami, tô com a bitch na minha zona. Eu tô de uso, então não engano. E tem processo, então me chama, eu tô demais. Intenção vai te comer, eu tô demais. Intenção vai te comer. Hotel Miami, ela roubou, tirou do nada. Cê diz, cê sabe, sabendo que ela sabe nada. Diz essa sua bunda, ela tem marca. Então me deixa na sua bunda, dá uma marca. Eu tô te vendo, olha pra mim. Cê sabe que eu tenho veneno dele. Cê quer só um pouquinho dele, novo Nike. Vou contar sua vibe. Se você fala que ele é pai, eu vou contar sua vibe. Que bunda é essa mina? Me alucino, se desliza. Eu não sou profeta, mas eu sei que ela quer minha. Fudendo e fudendo, ela de Nike, eu tô de Adidas. Nós somos do contrário, eu boto fé que nós nem liga até o Miami 5. O que aconteceu naquela noite, eu não sei dizer. Acordei com você do lado e eu só falei, pode crer. Você me deu um sorriso e outro motivo pra viver. Eu botei fé que eu tava lá no meio do bagulho, mano. Hotel Miami, tô com a bitch na minha zona. Eu tô de uso, então não engano. E tem processo, então me chama, eu tô demais. Intenção vai te comer, eu tô demais. Intenção vai te comer. Hotel Miami, tô com a bitch na minha zona. Eu tô de uso, então não engano. E tem processo, então me chama, eu tô demais. Intenção vai te comer, eu tô demais. Intenção vai te comer. Eu tô demais. Intenção vai te comer, a minha mais. Eu tô demais.
Aumenta o volume do mic. Cês falam que é pá no clipe de AK, mas quando eu me ver vai porra nenhuma. Que cês são porra nenhuma. Que cês fez porra nenhuma. Olha pra nós, cê sabe que é nós. Cê troca com nós, faz porra nenhuma. Que cês são porra nenhuma. Que cês fez porra nenhuma. Esses caras taquinho floparam caçando desculpa pra peita de novo. Acertei bem no nariz do seu parça, machuquei um olho e se vir vai o outro. Pode tentar, pode me copiar, pode pegar nosso sample que eu acho gostoso. Eu percebi que eles tão perdidos que fica inventando e botar dead loiro. Olha, eu não quero sua mina, te juro. Só por favor não me chama de bro. Cês quer brecado eu pisar na sua área porque sua mulher vai me mamar no show. Tô em São Paulo, criado da Norte. Quer conversar, só cê vir pular aqui. Eu te confesso que os caras que eu ando nem pode tentar em sair do país. Eu fiz dinheiro saindo da rua. Se eles querem guerra, eu quero é mais. Olha, se eu fosse você, eu parava e deixava que o trap quem cuida é o pai. Claro que sim, a Recaide tem hater. Tentaram pegar e não só uma vez. Só imagina os donos do dinheiro. Três preto quebrada aí em japonês. No baile nós tamo de peça na cinta. Copo tá cheio, sabe que é molim. Passa no shopping, volta arrumadinho. Derek manda o papo no radinho. Já vira meu time com joia na pele. Bola essa bomba e ela tá com neve. Vi que cê fala muito, quero melhor. Então cê come, cê nunca consegue. Copo invisível, jogar mais um purr. Se vem na pista, marca só no skirt. Fala muito, mas você é meu fã. Fala baixo, mano, você não fica. É que quando eu tava lá, cê não tava. Fiz dinheiro sem ligar pra esse cara. Você fala que é melhor que a Recaide. Brisa errado, emocionado de bala. MT na minha LV, PM tipo SUV. A nave, com vidro fumê. Quase que não dá pra me ver. Qual vai ser? Ela quer saber. Nota E, o meu CEP. Pede naquele app. Pode ir pá que eu tô que AP. Ela me chama pra fuder. Só porque eu sou MC. PM que é meu RG. Meus haters que é um RT. 213, tô no mesmo AP. Com a minha gang ela quer meter. Molha toda essa BCT. Pros moleque de S. Cês falam que é pá no clipe de AK, mas quando eu me ver vai porra nenhuma. Que cês são porra nenhuma. Que cês fez porra nenhuma. Olha pra nós, cê sabe que é nós. Cê troca com nós, faz porra nenhuma. Que cês são porra nenhuma. Que cês fez porra nenhuma. Bolo de nata no bolso, mais de 10 mil sou de ouro. Dedo de cabana, senta aqui que mama. Que puta safada, maltrato na cama. Tá contigo em garrafa animal. Ela quer sentar pra tropa do mal. Toda molhada tá fazendo mel. Toda safada sentada no mal. Fumando só flu, vem cá sem caô. Vamos filmar tudo, vídeo amador. Então rebola, vem, que eu te dou o mundo. O que ela quer me dar? Então toma tudo. É que as amigas dela são me chama de puto. Disputando quem me chuva, me deixa maluco. Lala gang pra tropa, Dere bonita de chopa. Grife Lacoste me manda, Jordan Versace na nota. Lala gang pra tropa, Hatch bonito na indola. Jogador de Nike joga, melhor droga da RJ. Aumenta o volume do mic. Cês falam que é pá no clipe de AK, mas quando eu me ver vai porra nenhuma. Que cês são porra nenhuma. Que cês fez porra nenhuma. Olha pra nós, cê sabe que é nós. Cê troca com nós, faz porra nenhuma. Que cês são porra nenhuma. Que cês fez porra nenhuma. Esses caras taquinho floparam caçando desculpa pra peita de novo. Acertei bem no nariz do seu parça, machuquei um olho e se vir vai o outro. Pode tentar, pode me copiar, pode pegar nosso sample que eu acho gostoso. Eu percebi que eles tão perdidos que fica inventando e botar dead loiro. Olha, eu não quero sua mina, te juro. Só por favor não me chama de bro. Cê quer brecado eu pisar na sua área
porque sua mulher vai me mamar no show. Tô em São Paulo, criado da Norte. Quer conversar, só cê vir pular aqui. Eu te confesso que os cara que eu ando nem pode tentar em sair do país. Eu fiz dinheiro saindo da rua. Se eles querem guerra, eu quero é mais. Olha, se eu fosse você, eu parava e deixava que o trap quem cuida é o pai. Claro que sim, a Recaide tem hater. Tentaram pegar e não só uma vez. Só imagina os donos do dinheiro. Três preto quebrada e um japonês. No baile nós tamo de peça na cinta. Copo tá cheio, sabe que é molim. Passa no shopping, volta arrumadinho. Derek manda o papo no radinho. Já vira meu time com joia na pele. Bola essa bomba e ela tá com neve. Vi que cê fala muito, quero melhor. Então cê come, cê nunca consegue. Copo que vou jogar mais um pur. Se vem na pista, marca só no skirt. Fala muito, mas você é meu fã. Fala baixo, mano, você é meu fã. É que quando eu tava lá, cê não tava. Fiz dinheiro sem ligar pra esse cara. Você fala que é melhor que a Recaide. Brisa errado, emocionado de bala. NT na minha LV, PM tipo SUV, A na V, com vidro fumê, quase que não dá pra me ver. Qual vai ser? Ela quer saber, nota E, o meu CEP, pede naquele app, pode ir pá que eu tô que AP. Ela me chama pra fuder, só porque eu sou MC, PM que é meu RG, meus haters que é um RT. 213 tô no mesmo AP, com a minha gang ela quer meter, molha toda essa BCT, pros moleque de SB, Cês falam que é pra no clipe de AK, mas quando eu me vejo faz porra nenhuma. Que cês são porra nenhuma. Que cês fez porra nenhuma. Olha pra nós, cê sabe que é nós. Cê tropa com nós, faz porra nenhuma. Que cês são porra nenhuma. Que cês fez porra nenhuma. Que cê tá insinuando? Tatu na minha cara, malote no bolso que tá te estranhando. Olha essas joias no bolso, mano, não tô brincando. E se soubesse que nós que enriquece os pedaços de pano, será que eles estavam falando? Que cê tá insinuando? Tatu na minha cara, malote no bolso que tá te estranhando. Olha essas joias no bolso, mano, não tô brincando. E se soubesse que nós que enriquece os pedaços de pano, será que ele estava falando? Europa, Miami Beach, tudo que ele diz é que se chique, Olha pra essa grana que te diz que eu vou bem como fiz. Olhando de mais dias, tentei, depois que consegui, provei. Sei que cê me olha até hoje. Pare para o preço pensado. Deve doer muito cê erra comigo. Deve ter muito errado comigo. Olha quando eu passo, menina, me sinto sério. Disse que a menina não tinha medo. Ela tinha medo de algum dia não parar de fazer trap. Só por isso que ela tinha medo. Hoje em dia, tipo, como na Europa tem funk que tô top. Quando passo que os meninos olham, olharam pros meninos, meu dia de fora. Nunca voltar aqui. Eu tô foragido, tô procurado. Fala que buscou, vocês buscaram o cara errado. Eu tenho vocês nunca voltar aqui. Eu tô foragido, tô procurado. Fala que buscou, vocês buscaram o cara errado. Que cê tá insinuando? Tatu na minha cara, malote no bolso que tá te estranhando. Olha essas joias no bolso, mano, não tô brincando. E se soubesse que nós que enriquece os pedaços de pano, será que eles estavam falando? Que cê tá insinuando? Tatu na minha cara, malote no bolso que tá te estranhando. Olha essa joia no bolso dos manos, mano, não tô brincando. E se soubesse que nós que enriquece os pedaços de pano, será que eles estavam falando?